controle aqui, o novo da JFA, é o Redline. Ele já tem pro pai, não, ele não tem aquele sensor na frente, ele vai atrás do pai para controlar, aí não perde, entendeu? Botar o sal quente que ele funciona direitinho. Filé demais. Último lançamento agora, Redline. Vamos ver o controle. Igualzinho. Só ver vermelho com Redline. E o cordãozinho que os mingotes vai no pescoço. E aqui também a gente vai colocar um rotinho desse daqui da JK aqui. O Nano Plus. Para mim é um dos melhores. A gente vai colocar ele aqui, ó. Vai ficar na mesa marcada e o controle a gente vai instalar lá dentro. Pra finalizar. O rackzinho tá no jeito aqui, ó. Mesinha Stetson. Mesinha Stetson. Tá precisando limpar. Aparelho aqui da Pine. Esse aqui é o 7000. É o último, o Mitrax que saiu. Esse é o último, é o melhor que tem. É Spotify, não sei o que, não sei o que, é tudo. E aqui tem o slogan Vai Mercearia Celestina aqui do nosso amigo lá, Zé de Dario, que a gente fala, né? Pai da Alas. E aqui tem um símbolozinho do rei aqui. Tudo liga, tá tudo. E aqui atrás, que é o mais interessante, ó. Saída de áudio, LR, o multicabo de 20 via tá ali. Via. E aqui eu tenho esse picom aqui, ó, que é energia positivo, negativo e remote. E aqui é a propaganda nossa. Tá aí, tá tudo prontinho aí. Joelso. Aqui, ó. Vê se tá claro aí, quer que bota a luz? Tá dando pra ver. Tá dando pra ver? Tá. Ó, aqui eu tenho 8000 em 2 ohms, é pros graves, 8000. 3000 em 1 ohm para 8 cornetas, 1200 em 2 ohms para 4 tweets, e aqui é 8000 para os 8 médios em 1 ohms. Aí aqui eu tenho o voltímetro com acionador de 3 saídas para acionar separado duas coisas. JFA aqui, híbrido, J6 é o melhor no momento agora, inteligente. Aqui é os LED, que é daqui da caixa, dessa caixaria aqui, dos modos. Dois barramentos de 20 vias, tá sobrando, não vai usar tudo, certo? Fonte 200 Redline, fonte 200 Redline. Aqui é o inversor, ó. Isso aqui o pessoal fala, ah, uma fonte de 500, não. Aqui é o inversor de 500 para ligar os LED e o painel, certo? Aqui tem o disjuntor profissional de 300, cada um, tudo separado para as baterias, tudo zero. E aqui é os LED daqui de dentro. As baterias tá aqui embaixo. Essa caixa é feita para 6 baterias, mas por enquanto a gente vai colocar só 3. 200, 220, 400 amperes, max power. E ó, aqui ó, as bitolinhas dos fios, ó. É tudo 67mm. Aqui vai de 3 droba. É 3 positivo e 3 negativo. Ó, KX3, ó, último lançamento. Melhor do que tarampos e barato, ó. Não é caro esses cabos, ó. Certo?
conversar no programa. Hã? Pode conversar no programa. Deiton 505.160 RMS 00 do Ayalas fazer barulho amanhã. Não vou jogar as caixas, vou botar fogo. Aqui já tem um no lugar. Ó, galera, eu vou fazer um vídeo aqui explicando por que que tá ficando atravessado desse jeito aqui, ó. Por que que ele não tá ficando certinho aqui, ó. Por causa que esses furos aqui não bate com a posição dos parafusos aqui, não. Aí fica atravessado lá, entendeu? Pronto. Agora, aqui, se eu tirar o reparo e virar, alinho. Mas tem que desmontar lá pra virar, né? É, como é original, não vou mexer, viu? Fechado. Não tá vendo aqui, mas aí, ó, pra casar aí, ó, pra dar certinho, tem que ficar assim atravessado aqui, mas isso aí não vai ficar me mostrando, não, fica escondido. É só porque tem gente que vai falar, não, tá torto. Os graves já tá no lugar. Triton, grave triton, médio triton, drive triton e 4 e 4 hedros que já tinha. 4 e ST4C, reparo original, trotei os 4. Vou mostrar o tweet aqui. Batista!
média e frequência. Ganho. Tá muito média, ó. Corneta, ó. O ganho tá muito alto. Pode dar até ruído. Olha lá, eu baixei, entendeu? Aí eu aumento lá no geral. Tá chiando muito? Tá. É os médios, não? É as corneiras mesmo. Pelas parou? Não? Não. Opa. Será que é o canal das cornetas? Aí é fácil. É só trocar o canal. Tem canal sobrando? Pode ser o canal. Vou botar no canal 4 aqui pra testar o canal. Relacioso. Os médios também estavam. Ah, então é que tá aumentado lá. Tá fechando de ser meu irmão. Vem com o Bruninho, companhia. Tem que respeitar o melhor repertório do Brasil. Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é de pedra o seu coração. Mas na madrugada vem me procurar. Sua diversão, o nosso combinado era não ligar. Olha que tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. O cheiro do amor no ar, o cheiro do amor no ar. Olha, caiu na madrugada, tu vê que tava errada, tá desesperada. Tem que respeitar o menino, papá. Vem com o menino, vem. Conquista CDs original. Lançou? É mais uma que estourou. Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é de pedra o seu coração. Mas na madrugada vem me procurar. Eu era só um anjo, uma distração. O meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. O cheiro do amor no ar, o cheiro do amor no ar. Olha, caiu na madrugada, errada, tá desesperada. Tá louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Olha que tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Do cheiro do amor no ar, do cheiro do amor no ar. Olha, caiu na madrugada, tu viu que tava errada. Vem me procurar.
tocar no batidão. Toma aí. 15. Aí aqui, aqui tá no 10. Entendeu? Volume. Aí a hora que você quiser agudo, você pode pôr. Mas quando separar, deixa tudo no meio. Se precisar somar, vai dar um grava. Pode dar, não tem problema. Baixo. Entendeu? Mas aí você voltou, aumentava. Vou ensinar você. Você vai desligar uma. Ó, ó, tensão de saída, certo? Você vai colocar a carga lenta. Já tá programada. Aí você aperta esse botãozinho, ó. Puf, carga lenta, ó. Entendeu? Aqui você pode deixar dormir ligar direto, ó. Aí ela trabalha sozinha. Quando carrega, ela desliga, né? É, ela não, ela não vai desligar, ela vai diminuir a potência. Quando você for ligar torado, aí você coloca aqui, tensão de saída, que eu regulei em 14.4. Olha lá a luzinha, ó. Uma, duas. Aí você vai ligar outra, ó. Ela vai trabalhar junto. Entendeu? Se você colocar essa aqui em carga lenta e essa aqui alta, essa aqui desliga daqui toda hora, ó. Uma atrapalha a outra. Não pode esquecer isso aí de jeito nenhum. Certo. Você entendeu? Entendeu. O resto é sabe, né? Que é o, a luz no controle de ligou, que é uma cor só. A fonte aqui, ó. A fonte eu deixei só assim, ó. Ela, ó, aquela que você trocar o fio, você pega o... Você tira lá de dentro, desparafusa e parafusa. O negócio lá, né? É. Aqui, ó. Entendeu? Ah, eu vou conectar. Cê, não, você vai desparafusar e fazer aqui dentro. Eu fiz assim só pra você não, não errar que o que é três pinos, liga só dois. Liga o mais e o menos. Você podia ter trazido uma extensão. Pois é, entendeu? Eu quase tô. Ou então você vai ligando aqui de jeito por enquanto. Certo. Ué, as fontes tá ligadas ainda. Não, elas desligam agora. Deixa eu ver se tá feliz. Agora, agora não dorme de noite, né? Eu tenho medo daquele povo que mora naquela região lá hoje. Não dá 10 minutos. Eu já quero ir embora, porque elas estão tourando lá em casa. Então bora. Vou mostrar aqui do bichinho som. Pode tirar, né? Você vai filmar lá na frente, lá do? Vamos botar lá fora. Vai, todo mundo bota aí que eu vou mexer. Ô, tá fumando. Ela brigou com seu namorado. Mando de nós, do barulho que a cama velhinha faz. Vai empinar, vai de um borracho lá. Vai não. Ela fica certinha na hora que fecha. Nossa, acho que... Com vocês, Roberto Carlos. Oh, vou cantar mais um pouquinho. Salve minha galera, terminamos o som do homem aqui. Ficou bom. Graças a Deus. Vamos entregar o som aqui. E a cara do rapaz aqui tá... tá... Agora não vai fazer barulho, viu? Povo hoje do olho d'água não vai dormir não, viu? Vai não. Estamos aqui com o DJ Joelson. Nós vamos mostrar aqui o resto do som, como é que ficou e... mostrar um pouco do som tocando aí. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like aí, viu? Deixa o like nessa porra aí, né? Deixa o like. Pois é, aí tá entregando agora o som do Ayalas. E aí, aqui tá o rack. Esse som já era pra ter montado tem quase um ano. Agora a gente trocou o material dele todo. É o aparelho 7000, o Mitrax 7000, mesinha Stetson. E lá, o Headline lá. Ele já é com sistema direto da PA, entendeu? E aí? Os cabos aqui, tem quantos metros de cabo aqui? Aqui a gente tem um multicabo de duas vias de áudio e bateria e remote. Tá aqui nesse aqui. Eu botei aqui um Espicon aqui de Santo Anjo, primeira linha, e o Air Connect aqui, esse conector. E aí o cabo é 25 metros. 25 metros de cabo, tá aqui, ó. É. Aí tá a saída da extensão aí com stack de 32 amperes. As caixas estão parafusadas embaixo, todas
com 6 parafusos. Só que para reforçar, a gente botou uma cinta aqui e outra cinta aqui no grave aqui atrás. Tudo de 3 mil toneladas. E a carroça tá um pouco empinada aqui, de bicada para lá, mas aqui na hora que fechar aqui, ó, aí dá o contrapeso, ela alinha, ó. O peso vem para trás, ó. Já fica certinha para as viagens. Watts cada um nos cantos, o painel de LED RGB com USB, Wi-Fi, esse aqui é o último lá dos meninos lá do Ceará, 4 Twitter, ST400, tudo com reparos novos, aqui as Triton, as 3.8 bases, zerada, os médios, 8 médios, Triton de 400, as cornetas, tudo Triton, TR-505, boa, 160 mm. E a caixaria vem lá do nosso amigo Bichinho Som, lá de São Paulo, a carroça, emplacadinha, falta só botar a placa dela aí, é do pessoal de Guanambi. Trucada aí com sistema de freio. E é isso aí, agora só... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Daquele jeito, repetiu novo pra tocar no gatão. Calma aí, Marquimoto. E a moça novinha do baile, gato preto vai dançar. Vou trazer um bocado de médio pra fazer você sentar. E a moça novinha do baile, gato preto vai dançar. Vou trazer um bocado de médio pra fazer você sentar. Conquista CDs original. O sistema é agora vai, viu? Daquele jeito, meu parceiro Aço CD, a NCD, estamos juntos. Meu parceiro Fael Mix, o Rio Bravo, o Elton Júnior, e a Gui CD. A novinha do baile, gato preto vai dançar. Vou trazer o bocado de médio pra fazer você sentar. E a pensa novinha do baile, eu tô lá na frente, bocado de médio.